ainda continua chovendo. Os relâmpagos. Meu Deus. Muita água. Olha os trovão, meu povo. Meu Senhor. Vamos aplicando água na calçada. Vou esperar mais um pouquinho antes de pegar do outro. Como? Vou esperar mais um pouquinho antes de pegar do outro. Vou pegar aqui com um pouco aqui. É, mas também não faz muita diferença, não. Não ia molhar só porque. Ah, sim, porque diminuiu aqui. Porque a água tava toda pra cá. É questão de segundo mesmo, ó. É. O final que pegamos lá, tá dentro pra ir pra lá. E é isso aí, minha gente. Aqui é a realidade de São Paulo.